Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Obrigado a você que está sintonizado com o canal de YouTube da Paróquia de Magalhães. Obrigado a você que está ajudando a fazer acontecer no próximo sábado, a partir das 16 horas, a live beneficente Todos por João Pedro. Acompanhe por este canal, sábado, a partir das 16 horas. E por favor, nos ajude a divulgar. Oremos com a palavra de Deus, mês da Bíblia Sagrada, terapêutica também. Puxa vida, que ensinamentos os médicos nos dizem do poder curador da Santa Palavra de Deus. Basta que nós a utilizemos, basta que nós nos dediquemos tempo para a Palavra de Deus no dia a dia. Quanta gente hoje em dia olha 500 vezes ao dia no seu celular e nenhuma a Palavra de Deus. E o Salmo 75, nós te louvamos, ó Deus, nós te louvamos, pois o teu nome está bem perto, narrando tuas maravilhas. Quando eu tiver determinado, eu mesmo julgarei com retidão. Desmoronem a terra e todos os seus habitantes, eu mesmo firmei suas colunas. Eu disse aos arrogantes, olha minha irmã, o que Deus nos diz através dos escritores sagrados, no Salmo 75, algumas traduções, o 74. O que Deus diz aos poderes executivo, legislativo, judiciário de nossa nação brasileira e a todas as nações do mundo. Eu disse aos arrogantes, não sejam arrogantes. E aos ímpios, quem são os ímpios, padre? Os pecadores, os malvados, os viciados, os que promovem o mal, os que destroem a obra de Deus no mundo. Eu disse aos ímpios, não levantem a fronte, não ergam a fronte com orgulho, não falem com o pescoço em posição de arrogância. Ao Deus dos humildes, nós nos voltamos. E deste Deus infinitamente misericordioso, que nos dá a vida que não termina no dia da nossa morte, que nos concede um sono tranquilo, profundo, reparador, e uma esperança renovada a cada dia, receba e viva com as bênçãos do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Eis-me aqui, Senhor.